Fala galera, beleza? Eu sou o Léo Nascimento, passando aqui para dizer que agora tudo é Grenal no Rio Grande do Sul. É, agora vamos colocar à frente os meninos, os homens, a possibilidade de título do Campeonato Brasileiro por parte dos Colorados, a possibilidade de realmente responder aquela provocação do treinador do Abel Braga, dizendo que os meninos aqui não usam fraldas, não são marrentos, que, né, que ele fez aquela referência de que os jogadores nascem, estão usando fraldas, já são marrento, e a gente precisa explicar o que está realmente acontecendo ou tentar passar isso. Eu poderia aqui sair falando, xingando, tudo relacionado àquele jogo de ontem contra o Atlético Mineiro, aquele empate. Em 1 a 1, eu fiz uma análise aqui, deixei aqui para vocês, vou deixar até na descrição para vocês darem uma olhada. O Renato, eu assisti as coletivas do Renato e do Paulo Luz e eu fiquei muito impressionado. Eu ia fazer uma análise da coletiva do Renato, eu ia fazer uma análise da coletiva do Paulo Luz. Só que elas foram tão desaforadas para o torcedor, eles foram tão, não vou dizer que foram baixos, mas eles foram tão mentirosos. Eu posso chamar de mentira aquilo que eles falaram. Porque, cara, vamos partir a princípio do próprio Renato. O Renato é o maior ídolo da história do Grêmio, é o maior ídolo do clube, tanto quanto jogador, como treinador, maior treinador de todos os tempos do Grêmio. Mas, cara, ele falar que o Grêmio, começando com o Taciano, e que o Grêmio hoje está muito bem, vamos falar primeiro da tabela, que estaria muito bem na tabela, que estaria muito bem classificado, que disputando uma final de Copa do Brasil, cara, também concordo. Também concordo, mas assim, nós estamos falando já tem 20 dias, 30 dias ou 10 rodadas que o Grêmio poderia ser campeão do Campeonato Brasileiro. O Grêmio poderia conquistar o Campeonato Brasileiro depois de 24 anos, indo para o 25º agora, porque nós estamos em 2021. O campeonato está caindo no colo. É só dar uma atenção. Não, o Grêmio está focado nas Copas. Tá, o torcedor também quer as Copas. Poderia. Olha o Palmeiras. O Palmeiras fez uma mudança de técnico, acertou na contratação. Na verdade, quem ajeitou o time do Palmeiras foi o Andrei, que é auxiliar técnico, e passou pro Abel Ferreira como que o time joga. Apresentou, o Abel muito inteligente, montou o time e o Palmeiras está lá. Final da Copa do Brasil, final da Libertadores. E está disputando sim o título do Campeonato Brasileiro. Ah, mas eles têm elenco. Cara, não é só elenco. Sabe por que que eu vou dizer que não é só elenco? Quero fazer uma ressalva aqui, justamente por que que eu estou dizendo que o Renato é mentiroso para nós torcedores. Porque a gente jogou 3 partidas contra o Caxias no início do ano de 2020 e a gente perdeu duas. Nós perdemos a final do Campeonato Gaúcho. Ganhamos o campeonato, mas perdemos o jogo final para o Caxias. E tu vai dizer para mim que a qualidade do time do Caxias, com todo respeito, ele é maior do que a qualidade do time do Grêmio? Não, cara. Foi estratégia. Foi raça. Foi vontade. Os caras queriam ganhar. Os caras ganharam. Ah, então o Grêmio tá de salto alto? Cara, não sei. Se tá de salto alto, tem um culpado. Se tem um salto alto, tem um culpado. E tem o cara dizendo que o Grêmio tá muito bem. Sexto colocado. 15 empates. Empatou com Fortaleza nos dois jogos do Campeonato Brasileiro, perdeu para o Sport, empatou com o Sport, empatou com o Goiás, empatou com o Atlético Goianiense. Só os caras que estão lá embaixo. Aí o nosso co-irmão foi ali e atropela o Fortaleza. Meteu 4 no Fortaleza. E aí a gente tem que ficar aqui achando que está tudo certo. E aqui, escutando umas bobagens dessa na entrevista. Isso é bobagem que ele fala. E aí o nosso vice-presidente, que eu respeito muito, Paulo Luz, eu achei que ele estava indo num caminho que ia ser muito bem para nós, para o futuro. Aí ele pega e vem dizer que o Grêmio está na final da Copa do Brasil, que o Grêmio é o único time que foi campeão no, no, nesse ano, que é o clube que está disputando, o único clube gaúcho que foi. Ah, para com essas historinhas! Cara, isso aí quando não tinha internet, não tinha telefone, que o cara escutava só a rádio e não via tua cara, isso servia em 1980? Eu sou dessa época. Vem contar pra mim? Vai contar pro torcedor quantas pessoas estão olhando?
Quantas pessoas tem aí? Só no canal do Grêmio são mais de 700 mil inscritos. Só no canal. Nós somos mais de 8 milhões de torcedores confirmado. E o cara vem contar uma história dessa. Tirar o torcedor para... Não vou falar o termo aqui, mas... Nós temos que dizer que está sendo mentiroso essas entrevistas. Está muito ridículas. Querer mostrar para nós uma situação em que não existe. Agora tudo é Grenal. E sabe o que o Grenal vai representar agora para nós? Sabe o que o Grenal vai representar? Porque se a gente perde o Grenal, vai vir toda aquela história dos 11 Grenais que o Grêmio está invicto, de todo o sarro que a gente tira. Nós, torcedores, porque os jogadores não estão nem aí. Eles ganham para isso. E o Inter dispara no Campeonato Brasileiro. Vai ficar cada vez mais aberto para eles serem campeão brasileiro. A única parte boa é que nós estamos com todos os outros clubes torcendo para o Grêmio para vencer o Inter ou empatar para não criar mais um concorrente ao título, que seria o Grêmio, e não disparar, o Inter não disparar. Porque o Palmeiras está jogando hoje contra o Flamengo, o São Paulo, lógico, perdeu, e na próxima rodada o Grêmio pega da Grenal. Tem o Palmeiras, tem o Atlético Mineiro e tem o próprio Flamengo que vai jogar. E na outra rodada tem Grêmio e Flamengo. Então, assim, são mais dois jogos muito determinantes para isso. Mas se a gente ganha o Grenal, a torcida vai ficar faceira porque venceu o Grenal. Porque é um campeonato à parte. O Grenal é um campeonato à parte ao Campeonato Brasileiro. O Grenal vale muito, muito. Principalmente agora, que está o cara lá no topo da tabela. Assim como aconteceu em 96, quando o Grêmio era líder do campeonato. Depois o Grêmio foi, como aconteceu em 2008, quando o Grêmio era líder do campeonato. O Grenal era loucura. Continua sendo, vai ser a mesma coisa. Aí nós temos que focar que a gente não pode nem culpar tanto os jogadores. Eu não culpo o Tassiano por ele estar no mau momento ou não ser um grande jogador. A gente tem que culpar quem escalou, quem contratou, quem renovou o contrato dele para 2024. Isso sim tem que ser culpado. Por que que não coloca o cara? Por que que já não fizeram o cara, emprestaram o cara, não mandaram embora? Vocês lembram do Henrique Almeida, que o Grêmio deu o balão no Inter e contratou o Henrique Almeida? Ele chegou aqui, ficou 6 meses, não deu certo, o Grêmio mandou embora. O Grêmio mandou embora. Ó, vai, procura teu rumo, procura outro lugar. Aí nós ficamos insistindo, porque tá o Renato. Ah, porque é o Renato. Cara, assim, ó, eu sou muito fã do Renato. Todo torcedor é fã do Renato. Eu não conheço um torcedor que não é fã do Renato. O Renato jogador e o Renato que deu os títulos pro Grêmio. Ponto. Mas ele tá vindo de 2 anos para cá que não rola. E vem falar que o grupo, que meu grupo é vencedor, meu grupo é campeão. Claro, campeão da Copa do... campeão da Gaúcho. Tu pode dizer que teu grupo é campeão se tu ganhar a Copa do Brasil, porque o brasileiro não vai, o Grêmio não vai chegar. Nossa luta no brasileiro agora é não deixar o Inter ser campeão. É só isso. É isso que acontece. Aí a gente fez 2 jogos. Olha só, para vocês terem uma noção. A gente fez 2 jogos contra o São Paulo que foram batalhas. Foram batalhas contra o São Paulo. A gente venceu um jogo de 1-0 e fechamos a casinha, jogamos no contra-ataque e empatamos com o São Paulo no Morumbi em 0-0. Cara, aí o nosso co-irmão vai lá e faz 5 nos caras, brincando. O time titular completinho dos caras. Qual foi a estratégia que o Abel usou para montar o time dele? Raça, determinação, empenho. E botou os caras para jogar, fechando a casinha, no contra-ataque. Bola no ponto futuro. Não é isso que todo treinador fala? Acertando o passe no último terço do campo, é isso que todo mundo fala. Por que que a gente não faz? Porque a gente quer atacar com todo mundo, quer fazer jogar numa bafa, atacar em bloco. Grenal é Grenal, como diz a máxima. Isso vale muito. Eu aqui estou com vontade de xingar, brigar, escorraçar, falar de tudo. Eu não posso falar porque eu estou fazendo um vídeo e eu quero que todos vocês, torcedores, percebam que realmente a gente precisa fazer com que chegue. Não nos jogadores, mas a nossa diretoria, a nossa comissão técnica. Os jogadores estão ali porque estão cumprindo exatamente o que o treinador pede. A gente vê que eles estão cumprindo. Porque está entrando o Tassiano. O Tassiano podia simplesmente fazer que nem o Michael. Renato,
eu não tenho condições de jogar, deixa o Arthur. Mas o Tassiano quer jogar porque ele acha que precisa jogar, ele precisa aparecer. Lógico que ele tem aparecido nesse último jogo contra o Atlético, ele cavou um pênalti. Se vocês pegarem o lance do jogo dele, ele saiu atrasado para a marcação do cara, ele estava dormindo no meio do campo. Sem falar dos outros que estão dormindo, né? Sem falar dos outros que estão dormindo, que nem vou citar nomes mais, eu estou falando do Tassiano, porque passou por ele sim o empate de ontem. O empate contra o Palmeiras passou por ele, porque quando ele sai, melhora o time. Não foi o esquema tático que mudou, foi a saída dele. Beleza, galera? Vamos lá então. Aqui é Grêmio.